C3PO, ciborgue de relações humanas e fluente em 6 milhões de línguas e falas de comunicações diferentes. Hoje estou aqui para falar de um grupo de humanos muito especial que, em um planeta chamado Terra, conseguiram realizar um sonho. Como assim não foi um sonho, seu pedaço de ferro velho? Ora, você e seus detalhes. Desligue e não me interrompa mais. Isso mesmo que eu falei. Ah, céus. Bem, onde estava mesmo? Ah, sim. Nesse planeta existe um local chamado Rio de Janeiro. E é para lá que vamos. R2, você sabe onde fica? Isso mesmo, R2. Fica no Brasil. Mas, antes de contar essa história, acho melhor falar um pouco sobre do que se trata esse sonho. O sonho de formar um fã-clube de Star Wars. É claro que eles sabem que se trata de Guerra nas Estrelas, R2. Mas será que eles sabem como essa história começou? R2, projete aquele especial sobre como o Criador começou tudo isso. I'm Luke Skywalker. I'm here to rescue you. It is the most popular space adventure of all time. Exciting is hardly the word I would choose. It's one of the most groundbreaking sagas in Hollywood history. There'll be no one to stop us this time. It captured imaginations with an irresistible force. You've taken your first step into a larger world. And catapulted three young performers to superstardom. I got him! Great kid! Don't get cocky! My whole life was changed by the opportunities that came to me through the success of Star Wars. It really is a wonderful morality tale. I'll never turn to the dark side. It's George's vision, and he truly is a visual man in a profound way. But the Star Wars trilogy didn't just change the way we look at movies. It changed the way that movies are made. You must unlearn what you have learned. There's so many accomplishments that George has done that really has changed the business as we know it. We did it! What began as a galactic fairy tale became a success story beyond one man's wildest dreams. The Force will be with you, always. I expected not to ever make a hit movie. That wasn't my agenda. I certainly didn't expect Star Wars to be this giant hit. But it became such a phenomenon. George said, like a big slice of the merchandising. Up until that time, merchandising had been relatively unknown. When I took over the licensing, I simply said, I'm going to be able to make t-shirts, I'm going to be able to make posters, and I'm going to be able to sell this movie, even though the studio won't. So I managed to get control of pretty much everything that was left over that the studio didn't really care about. George was enormously farsighted, and the studio wasn't because they didn't know that the world was changing. George did know the world was changing. I mean, he changed it. Oh, céus! Parece que foi ontem! E não há muito tempo atrás, em uma galáxia muito, muito distante. Não seja cruel, R2. Bem, mas não parou por aí? Logo, fãs de toda a América do Norte e do resto do mundo começaram a se encontrar em reuniões periódicas, que acabaram se tornando verdadeiras convenções, unindo milhares de pessoas que queriam dividir suas experiências sobre o universo de Star Wars. Como eu disse há muito tempo, a JediCon é um evento de fãs para fãs. O primeiro fã-clube foi o Banta Tracks, originalmente chamado de Official Star Wars Fan Club Newsletter. Suas 35 publicações originais começaram em 1978 e acabaram em 1987. Em 2003, com a criação do site oficial StarWars.com, essas 35 edições foram disponibilizadas em formato digital, apenas para membros bem especiais. Já em 2005, foi lançado o Banta Tracks Online, que até hoje fornece inúmeras informações aos fãs da saga. Mas, entre todos os fã-clubes que surgiam, o mais representativo seria fundado em 1997. O 501st Legion, Vader's Fist, é considerado o maior e mais famoso fã-clube de Star Wars do mundo. Tanto que, na edição de 2008 do Guinness Book,
chegou a ser considerado o maior grupo de membros fantasiados de Star Wars. Existem diversas sedes do 501st por todo o planeta. Oh, céus! Quanta gente! E mais, eles têm como seu membro honorário ninguém mais, ninguém menos que o próprio criador George Lucas. Sim, ele está lá, R2. Não, não acredito que eles queiram você como membro. Calma, R2. Era só uma brincadeira. Não há razão para ser rude. Oh, deixe pra lá, R2. Vamos continuar. E no Brasil não foi diferente? No ano de 1997 foi criado o CJRJ, Conselho Jedi do Rio de Janeiro. Mas vamos deixar nossos heróis contarem essa história. Quando me perguntam sobre o Conselho Jedi do Rio de Janeiro, o famoso CJRJ, me vem a recordação de quando eu vi Guerra nas Estrelas pela primeira vez. Na verdade, o que se tinha eram muitas pessoas que gritavam no cinema e quando você acabava a sessão, você estava sozinho. E isso foi uma coisa sempre muito estranha para mim. Não havia um grupo, não havia o sentido de fãs unidos para adorar aquilo que eu tinha ficado simplesmente maluco por, que era Guerra nas Estrelas e Star Wars, que todo mundo conhece. Esses rapazes aqui, tão bem vestidos, são os membros do Conselho Jedi aqui no Rio de Janeiro. Agora, o que será que um Conselho Jedi faz? Bom, nós promovemos encontros entre os fãs do Rio de Janeiro. Temos um site na internet que a gente divulga os nossos encontros, né, os eventos de Star Wars. Os filmes estavam sendo relançados no cinema. Naquela época tudo era muito mais difícil, não existia a comunicação que nós temos hoje. E ser fã de Star Wars era praticamente se sentir numa ilha. Precisa de muito tempo, muita procura para juntar esse material todo? Olha só, tem algumas coisas que são bem antigas, tá? Algumas raridades. Aqui tem material de todo mundo. Por exemplo, esse é o álbum do Retorno de Jedi, original de 1984, tá completo também. Eu me lembro que eu fui ao cinema, vi o trailer da Special Edition, da trilogia que ia ser reexibida. Aquele que começa com o X-Wing saindo de uma telinha de TV e tomando conta da tela inteira do cinema. E o narrador americano dizendo que quem nunca tinha visto no cinema não viu, na verdade. For an entire generation, people have experienced Star Wars the only way it's been possible, on the TV screen. But if you've only seen it this way, you haven't seen it at all. Era um sonho realizado ver de novo aqueles filmes maravilhosos, os melhores filmes de todos os tempos, na minha opinião, e na de todos vocês também. E eu coloquei um anúncio num site do Globo. A internet era diferente ainda, estava engatinhando, a estrutura era outra, mostrando o interesse de fundar um fã-clube de Guerra nas Estrelas no Brasil. Vou procurar outras pessoas que gostem de Star Wars também. Temos a internet começando, não tem tantas coisas, mas vamos procurar. Comecei a entrar em sites de Star Wars, que eram bem poucos, né? Vou escrever para jornal para ver se encontra algum fã de Star Wars que queira se juntar e formar um grupo, né? E o meu grande amigo Brian me procurou, foi o primeiro contato, e a gente se encontrou numa loja de fast food, não vou dizer a marca, no Shopping Rio Sul, em 1997. Isso, em 24 de agosto de 1997. E ali fizemos a primeira reunião do que seria no futuro o Conselho Jedi Rio de Janeiro. Não existia nem o nome pensado, assim, não tinha nada programado. O nome só veio a ser utilizado quase um ano depois, né? Quando nós conseguimos terminar um breve e simples site. Para nós divulgarmos a intenção do grupo. Desde pequeno eu gosto muito da trilogia clássica, é o que me fez apaixonar, é o que me fez até hoje estar aqui fazendo evento, me fantasiando já depois de velho. Mas dentro da trilogia clássica tem muita coisa que a gente gosta. Eu conheci o Conselho Jedi através de um amigo em comum com o Brian, que é o Fábio Barreto.
Na época ele era jornalista da Folha, né? E fez uma reportagem sobre micronações, um assunto que não tem nada a ver com Star Wars. Mas eu participava de uma micronação aqui no Rio com uns amigos. E no meio da conversa lá, da entrevista e tudo mais, alguém falou alguma coisa de Star Wars, não me lembro se fui eu ou ele. Mas aí sabe quando dois fãs assim, né? Cê tá doido pra falar sobre Star Wars naquela época então, que era difícil, não tinha internet. Alguém fala uma coisa que você se identifica e tal, aí o olhinho brilhou, começou que o assunto virou só Star Wars. Aí no final o Fábio falou, ah, você precisa conhecer aí, você tá no Rio e tal, você tem que conhecer um amigo meu, o Brian, ele tá reunindo uma galera que gosta também e tal, tem o Conselho Jedi. E me passou o e-mail do Brian, eu entrei em contato, o ICQ, eu acho, na época. Não era Conselho Jedi Rio de Janeiro. Aí ficamos pensando, qual o nome que nós vamos colocar? Ah, vamos colocar um nome em inglês. Ah, qual vai ser esse nome? Ah, vamos colocar Assembleia Jedi do Rio de Janeiro. Aí, pensando assim, cara, não, Assembleia Jedi acho que não vai dar certo não, porque tem uma igreja com um nome parecido com esse, e isso vai dar algum tipo de problema. As pessoas vão achar que é uma seita, que não é um grupo de pessoas aficionadas e tal. Pelo que eu me lembro, a questão do nome, eu acho que foi coincidência de conselho, porque não existia conselho nos filmes clássicos, e só começaram a falar disso no episódio 1. Eu acho que foi coincidência, acho que o nome Conselho veio à tona por causa de coisa sábia mesmo. Seriam os caras que entendem de Guerra nas Estrelas. Pelo que eu me lembro, é isso. Aí sim veio o Conselho Jedi, mas primeiro veio o Conselho Jedi em inglês, que seria Jedi Council. Aí eu falei, não, é um grupo brasileiro, vamos colocar Conselho Jedi Rio de Janeiro. Os primeiros encontros, depois do primeirão, em agosto de 97, nós tivemos aí outras pessoas que participaram também, né? Então, em um determinado momento, nós recebemos o Bruno, né? Bruno Fallhaber. Eu conheci o Brian, foi no chat do Universo Online. Ele usava o nome Brian Skywalker, então o Skywalker me chamou a atenção logo de cara. E aí eu comecei a conversar com ele, tá? A gente começou a falar bastante sobre Star Wars e tal, que foi acabando... Acabou que a gente ficou amigo, assim, e ele já conhecia o Felipe. E aí um dia a gente marcou, nós três a gente marcou de se encontrar e tal, acho que foi até no Rio Sul, né? Foi, mesmo lugar onde foi feito o primeiro encontro lá, né? Onde foram vários encontros depois também, que foi no Rio Sul, era terraço do Rio Sul na época. E aí a gente começou a conversar bastante, começou a se reunir muito, sempre eu, Brian e Felipe. Isso durou meses, assim, eu acho, né? Foi. E com a expectativa assim, do episódio 1, começou a chegar a maior galera e tal, o pessoal começou a trocar e-mail e tal, rolava uma lista de e-mail na época, então começou a chegar muita gente e o conselho foi crescendo, né? Minha convergência, a história foi mais ou menos nessa época mesmo, porque assim, já era muito aficionado por listas de discussão e tinha um grupo grande do meu círculo de amigos que gostava muito de Guerra das Estrelas e eu não me considerava um grande fã dentre eles. E aí a gente, tem essa lista, a gente entrou na lista de discussão e as pessoas se encontram no Rio Sul. Foi aí que eu tive esse primeiro contato de ver as pessoas carne e osso, né? Assim, hoje em dia, assim, aí tem muito mais internet do que tinha antigamente, é fácil você encontrar o seu nicho, né? Se você é interessado numa coisa ultra super peculiar, e bom, Guerra das Estrelas não é isso, né? Mas você ainda assim consegue encontrar essa, né? Sei lá, a pessoa que gosta daquilo e daquela coisa especificamente, mas acho que... Esse tempo todo atrás era mais complicado, né? De você encontrar era no Rio... Era muito mais difícil, a internet estava começando. Encontrar no Rio as pessoas que têm a ver com o que você gosta, que estão interessadas nas mesmas coisas que você. E aí quando você chega e encontra aquele bando de nerds, né? 98 foi um ano que ficou mais ou menos nessa, assim, né? Eu, o Felipe, o Bruno, o Regis também participou com a gente. Teve uma vez que nós fizemos um encontro num boliche da Ilha do Governador, num shopping. Eu morava na ilha na época, e o Regis morava mais ou menos ali perto também, morava em Ramos, Olaria, não sei. Aí ele participou também, ele tinha vindo de Friburgo, ele veio estudar no Rio, e eu lembro que ele falava de um grupo que ele participava lá, que era uma galera pra bater papo, que era o Jedi da Serra. Eu morava em Friburgo. E lá a gente tinha, nós criamos um grupo de montanhismo chamado Jedi da Serra. E aí
que o pessoal que curtia Star Wars, mas não era um fã-clube. Depois eu vim fazer faculdade no Rio e comecei a busca, né? Tem que ter aqui algum outro grupo que gosta de Star Wars, não posso ser sozinho no mundo, né? Então aí, numa lista, encontrei com o Brian, né? Que ele estava querendo montar o Conselho Jedi. Aí eu fui nos primeiros encontros, né? E daí a coisa cresceu. Eu me vi, sei lá, em 99 indo para São Paulo para ver Minas Jedi Con, né? Para ver Star Wars, né? Eu ia nos encontros do conselho para encontrar pessoas que falavam sobre o que eu gostava, mas porque era Star Wars, né? Hoje em dia, quando eu vou na Jedi Con, Star Wars está lá. Que bom, sabe? É reconfortante, mas eu vou para encontrar as pessoas também, né? Então, acho que o conselho transcende um pouco, né? Isso, nesse sentido, de que eu vou lá porque é a oportunidade que eu tenho de te encontrar, assim, é a oportunidade que eu tenho de encontrar com o Henrique. E também é legal, assim, de levar o meu filho e falar, olha só, cara, isso é uma coisa bacana, sei lá, além dos bonecos, além do brinquedo, que é o Star Wars, é um brinquedo, né? Seja uma coisa que você consome, de algum sentido. Mas eu acho legal porque eu tô lá mostrando pra ele que tem a comunidade também, né? Que é todo mundo se conhece e se gosta e se ajuda, assim. Eu acho que a amizade foi assim, foi além do filme, além da paixão por Star Wars e tal. Acho que a amizade se formou na época, lá em 99, a amizade que se formou com todo mundo depois, mesmo estando assim, mais ausente, eu acho que é o que fica, assim, é isso, assim, mais do que o filme, mais do que George Lucas, Star Wars, mais do que qualquer coisa. Primeiro Jedi Con aconteceu nesse domingo no Salão Paroquial de uma igreja na Zona Sul de São Paulo. Reuniu cerca de 500 fãs da saga Star Wars de George Lucas. Muitos deles não tinham sequer nascido quando o famoso Guerra nas Estrelas foi exibido. Eu sou muito novo, né? Eu sou de uma geração que a gente chama de geração intermediária de Star Wars. Foi quem começou vendo o Retorno de Jedi no cinema em 83, 84. Foi até uma coisa engraçada, porque quando o movimento para criar o Conselho de São Paulo surgiu, a gente nem sabia que existia um conselho no Rio de Janeiro. E quando apareceu, foi assim, que lindo! Finalmente nós temos outras pessoas, então nós podemos já aproveitar um pouco da expertise deles, do que aconteceu, e também começar a se comunicar. Então eles desbravaram esse mercado todo sozinhos, sem falar com ninguém, sem pedir autorização de ninguém. Os caras foram pioneiros e liderados pela paixão deles, foi uma coisa muito legal. E fiquei muito feliz quando eu descobri que já existia uma movimentação de fãs aqui no Rio. E São Paulo, por mais que seja uma cidade grande e tudo, ninguém nunca tinha feito isso. O máximo que tinha em São Paulo era um fanzine que tocava em Star Wars, vez ou outra, chamado Hiperespaço. Essa é a primeira vez que tem uma convenção nacional dos Jedi. Pois é, por incrível que pareça, Star Wars começou em 77, estamos em 99, que está acontecendo a primeira convenção brasileira. Isso porque não há nenhum interesse oficial da Lucasfilm de estar fazendo. Isso daqui é feito por fã, gente que tirou dinheiro do bolso para fazer camiseta, para fazer fantasia, para fazer folheto. Tudo do dinheiro, do bolso do pessoal, não tem ninguém dando grana para gente. Todo mundo pensava, como nós vamos reunir a ideia? Porque se for alguma coisa rebelde, vai parecer partidário, uma coisa imperial vai parecer partidário. Então nós pensamos em algo que todo mundo gostasse e que em algum momento na galáxia tivesse sido respeitado. E veio o Conselho Jedi. E foi mais ou menos essa história que levou o Brian, o Felipe e o Bruno a chegarem no nome. Então não foi inspirado no Conselho Rio, mas foi o mesmo pensamento. Quer dizer, a gente estava meio que na mesma página e a coisa aconteceu na mesma linha. E foi assim, quando nós nos encontramos, a semente do Conselho Jedi São Paulo já havia sido plantada dessa maneira. Fãs satisfeitos, organizadores também. As fantasias foram ótimas, o evento é de parabéns e o pessoal também. Priscila, o que exatamente acontece nesses encontros? Os fãs levam vídeos, levam revistas, livros, qualquer material que eles têm sobre a saga. E tem todo um intercâmbio de fatos, de curiosidades do filme. Nós passamos vídeos, RPG, card game, rola de tudo. A gente ia pegar uma excursão. O Henrique tinha feito todo o esquema pra gente ir de excursão pra São Paulo. A gente fez uma caravana, né, pra ir pra Jedi Con de São Paulo aqui.
enchemos um ônibus. E aí o ponto de encontro era na frente do Rio Sul, ia vir um ônibus fretado pela gente e tal, que ia nos levar e nos trazer de volta para São Paulo. Beleza. Era 99, tinha 18 anos. E eu sempre fui meio... Sou filho único, meio, né, criado a leite com pera, filhinho de mamãe e tal. Nunca fui um aventureiro. Nunca tinha... Eu acho que eu nunca tinha ido de ônibus para São Paulo e tal. Então, assim, era uma aventura, mas era um ambiente controlado. Porque, nego, fretou um ônibus, só tem mal ou bem. Não conhecia todo mundo, mas estava todo mundo na mesma lista de e-mail, sabe? Pô, se alguém me desse uma facada, eu podia mandar um e-mail pra pessoa, falando, pô, faz isso não, tal. Tinha algum controle, algum... Era mais ou menos dentro das zonas de conforto. Só que o que aconteceu? A gente chegou lá no Rio Sul, e a ideia era que o ônibus saísse meia-noite. 11h30, todo mundo lá, uma galera, esperando, meia-noite, nada do ônibus. Meia-noite e meia, nada do ônibus. Aí já Henrique... De sobreaviso, ligando e tal, não consegue falar com o ônibus. E a gente esperando e deu uma hora e o ônibus não chegou ainda. E aí começa a rolar aquela tensão, né? Já teve gente que desistiu, teve gente que foi embora, não foi. E a gente lá esperando, não, cara, já é com São Paulo, a gente tem que ir. A gente lá na frente do Rio Sul, meia-noite, né, que a gente tinha marcado, uma coisa assim... Por nada do ônibus apareceu uma... Não, não era meia-noite não, que eu lembro que alguém falou... Era antes de meia-noite. Gente, né? se a gente quiser pegar o ônibus na rodoviária, tem que ser até meia-noite, né? Aí começou a galera pensar, 2 horas sai o último ônibus pra São Paulo da rodoviária Novo Rio. Então, se a gente quer ir, essa é a nossa chance. Quando deu, acho que foi 1h da manhã, a gente falou, cara, esse ônibus não vai vir. Acho que o Henrique não tava nem conseguindo falar com a excursão. Toca pra Novo Rio. Meia-noite no Rio Sul, tô aqui meia-noite e meia com um bando de nerd no Rio Sul. Eu tenho uma história pra contar, quem sabe, acho que, né, valeu, o ônibus não veio. Porra, então que pena, galera, vamos todos pra casa. Aí alguém, não lembro quem foi, um gordinho, virou e falou, galera, se a gente correr, dá tempo de pegar o último ônibus leito na rodoviária. E eu não lembro exatamente qual era a posição que tava, mas a lembrança que eu tenho é, o gordinho falou isso aqui, e eu fiz meio, tipo, meio, quase como quem diz, tipo, olha o gordinho falando, cara. Quando eu fui virar pra trás, tipo, eu falei, tipo, esse cara tava todo mundo assim, tipo, é isso aí! E aí eu falei, caralho, fudeu muito, porque era um bando de nerd, branquelo, sem nenhuma social skill whatsoever ali, sabe? Indo pegar um ônibus circular até a rodoviária pra dali comprar a parada e ir pra Judecom. Aí vai todo mundo cheio de mala e mochila pegar um ônibus regular, assim, de linha, pra ir pra rodoviária, pra pegar o último ônibus saindo da Novo Rio pra chegar em São Paulo. Você, cara, vai todo mundo morrer nesse primeiro ônibus circular. Meia-noite? Você tá louco? Meia-noite no Rio de Janeiro, cara? Bicho. E só que todo mundo decidiu ir. E eu falei, cara, eu quero ver isso até o final. Não posso... Minha história não pode acabar aqui. Não posso ficar sem saber. Eu quero acompanhar, quero saber. É, eu, pela minha saúde pessoal, eu já teria desistido, né? Pelo meu... Entendeu? Pela... Aí, enfim, foi vamos lá e tal. E aí entramos, cara, no ônibus. Eu, assim, eu era o único preocupado ali dentro. Eu era o único bolado. Eu acho que eu era o único consciente dos arredores, sabe? Porque eu vi aqueles gordinhos branquelos de pochete entrando no ônibus e falando, imitando o Chewbacca e não sei o que, e eu olhando em volta pensando, caraca, cara, se tiver um maluco que tá na dúvida se vai assaltar alguém ou não, o dia pra ele assaltar era aquele, aquele ali era meio que, era Deus colocando na bandeja, tipo um cara, você tá na dúvida se quer virar assaltante ou não? Testa agora, tá? Porque se o cara não conseguisse saltar a gente, aí o cara ia ter que fazer outra coisa, ter que ser advogado, sei lá, enfim. Mas aí, eu lá no ônibus tenso, indo lá e tal, graças a Deus foi tudo bem. Eu acho que as pessoas ficaram mais com medo da gente do que a gente das pessoas. E aí fomos lá pegar um ônibus leito, conseguimos pegar o último ônibus leito pra JediCon. E acabou que a gente foi num ônibus muito bom. Né? Foi. Acabou que deu tudo certo. Conseguimos, pegamos o ônibus, acho que era 2h da manhã, foi realmente o último. E toca pra São Paulo, né? Foi o jeito que a gente deu. E ninguém dormiu aquela noite, basicamente. Ninguém dormiu aquela noite. Eu sei que foi uma viagem, assim, longa.
E ninguém dormia, ninguém queria dormir, todo mundo falando merda e todo mundo fazendo piada e tal. Fernando Caruso tava com a gente, né? Ele não parava de fazer graça no ônibus. Não deixava ninguém dormir. O Caruso foi contando piada do Rio São Paulo. Eu só lembro disso. Eu lembro dele, ele teve Bruxa de Blair. Sim! Teve Bruxa de Blair. Ele imitava. Ele botava na perna. A gente se escangalhava. Josh! Sim, sim. A gente se escangalhava de rir. Foi na época da Bruxa de Blair, né? Ele pegava um lightsaber e fazia igual uma lanterna. E ficava dublando a Bruxa de Blair, cara. E gritando. Cara, foi muita, muita zoeira. Aquele... Fez uma imitaçãozinha da menina que gritava, né? Tipo, uma hora que sumia um dos caras, a menina gritava, Josh! Josh! Tipo, sempre com a lanterna na cara e tal. E eu não sei porquê, não sei em que contexto apareceu isso. E eu fiz, né? Achou graça. E eu falei, caralho, então é isso. Então, é isso que eu vou fazer. E aí fiquei insistindo nessa piada e tal, e com o celular, naquela época era aquela luz verde e tal, botava o celular embaixo da cara pra fazer luz e fiquei fazendo isso lá o tempo todo, né? Ninguém dormiu naquela noite, e aí chegamos em São Paulo 8 horas da manhã, no Tietê. Sobrevivemos ao ônibus circular até a rodoviária, sobrevivemos até a viagem toda nessas condições e tal. Vamos agora, todo mundo, a coisa humana se fazer, vamos todo mundo pro hotel, tomar um banho e tal, e depois ir pra parada. E aí algum filho da puta virou e falou, a gente pode ir pro hotel agora, tomar um banho e tal, ou a gente pode ir até o lugar onde estou montando a GenaiCon São Paulo e mostrar pra galera do Conselho Jedi São Paulo que o Conselho Jedi de Rio de Janeiro é maneiro e ajudar eles a montar a convenção. E eu me vi de novo naquela mesma situação, tipo, as cara a cara com a pessoa, olhando pra trás falando, galera, não, né? Vamos pro hotel tomar um banho. E tava todo mundo tipo, vamos lá! Tipo, coração valente, sabe? Né? Vamos lá! E o cara, eu não tô acreditando! Eu quero água quente, eu quero banho, eu quero deitar na horizontal, eu quero me alimentar, E aí não tinha nem como eu ir sozinho pro hotel em São Paulo, não sabia onde era o hotel. E aquele sono, né? Porque ninguém dormiu a noite inteira. E aí foi o dia inteiro, um carioca olhava pro outro assim, você via o sono pesando, assim, sabe? Montamos a parada. E eu pensei, pô, agora montamos a parada. A gente vai no hotel, toma um banho, dá uma descansada e volta pra GDCon. Não, montou uma parada, abriu a GDCon, começou a GDCon. Ninguém queria perder um minuto na GDCon. Então a gente foi virado, montou a parada e ficou lá. Tipo, e foi o primeiro a chegar e ficou lá. Eu nunca senti tanto sono na minha vida. Chegou uma hora que o corpo não tava aguentando. E aí eu, na cadeira de plástico, não tem como você dormir naquela cadeira de plástico. Sabe aquela cadeira de plástico de churrasco na laje, assim, que o cara mais gordinho arrebenta o pé. Eu ali, não era nem aquela que tem braço, era uma que não tem braço. Tipo, eu ali tentando arranjar uma posição e tal, falando, cara, não tem como, não sei, eu achei que eu fosse morrer. Achei que eu fosse morrer. Mas aí entrou no que no telão? O Holiday Special. Chewbacca's family. Here, keep working on it. Hello, Mala. Did she? Hi, you love me. Where's Chewbacca? Come on. There, that's better. Try to enjoy your life day. I gotta get back to this engine. I think we might have it solved. That Imperial Patrol must be giving them more trouble than we bargained for. The Star Wars Holiday Special will continue in a moment. É, não tinha tanto material ainda, estava começando. E tem o Star Wars Holiday Special que muita gente não tinha visto. Eu consegui levar uma cópia e a gente exibiu no auditório lotado. Todo mundo queria ver, era um mito, né? Aí o filme começou... Todo mundo gritando, com 5 minutos não tinha ninguém acordado mais. Acho que muita gente aproveitou para dormir. Muita gente, a grande maioria. Na hora do Holiday Special. Você pode estar descansado, você pode ter dormido a noite inteira, você pode ter tomado 18 Red Bulls, mas é impossível não dormir com Holiday Special.
Eu podia estar sendo torturado com fogo na brasa, que nego bota o Holiday Special, se apaga. Eu acho que em alguns hospitais nego usa isso ao invés de anestesia, sabe? Eu vi lá meia dúzia de combinação de o que o Luke ia trazer para a família do Chewbacca, da família Wookie lá, de Ação de Graças e não sei o que, e num determinado momento eu apaguei ali naquela cadeira de plástico ali mesmo. Tem fotos do Holiday Special, a galera dormindo, sério. É. Tem uma foto dele com o Oswaldo, de boca aberta, no auditório. Praticamente roncando, e o Holiday Special naquela cópia do Felipe Maia, que era em NTSC. Então era tudo verde, cara. Mais sem sentido ainda. Acordei, não sei em que situação, não sei como, não sei em que momento, mas acho que já tava acabando já a Jedi Con. E aí, falei, porra, agora eu vou conhecer o quarto do hotel. Finalmente, pô, tava virado desde a noite anterior. Eu montei a parada, poder dormir, tomar um banho decentemente e tal. E alguém, de novo, mostrou, falou, galera, a gente pode voltar pro hotel. Ou a gente pode ir todo mundo junto pro bar agora, comemorar o sucesso da Jedi Con. Eu falei, não, foda-se, eu vou pro hotel, que se foda vocês todos, vai lá comemorar, o caralho. Pra mim já deu, eu quero saber, me dá, quem é que sabe onde é que é esse hotel? Quem é que sabe onde é que é esse hotel? Falei, então tá, me dá esse endereço aí, tá, entrei no táxi e fui pro hotel. E aí não participei dessa comemoração. E depois da Jedi Con 99 teve a festa, né, que foi em Moema, no Rock Brasil. E aí vai todo mundo pra lá, né? E essa foi uma noite de momentos memoráveis, assim. Um particularmente, pessoalmente, né, memorável foi que eu dormi na mesa. Porque depois de um dia inteiro, assim, não vou dormir, não vou dormir, não vou dormir, chegou uma hora que eu abaixei a cabeça, assim, e cochilei 15 minutos, cara. E renovadores. Eu acordei depois como se nada tivesse acontecido, entendeu? E a outra que essa foi a noite do TIE Fighter Não Existe. Porque tinha uma mesa de nerds, assim. Não, porque a A-Wing é mais rápida. Não, mas o mais rápido que a A-Wing é o TIE Advanced. Não, o TIE Fighter com certeza é o mais lento. Não, a X-Wing não é. E aí, aquela discussão de quem é o mais rápido, o TIE Advanced ou a A-Wing, viu o Henrique. Gente, TIE Fighter não existe. E a gente, tá bom, cara, beleza, e acabou a discussão, né? Ninguém tinha mais, assim, cara, pra continuar discutindo, veja aqui. Né, mas a bola de fogo de verdade não é assim. Exato, entendeu? Eu tava numa loja de brinquedos na Tijuca e vi um anúncio de uma palestra do André Gordillo e do Oswaldo Lopes Jr., sobre a história de Star Wars, etc. Eu nunca tinha ouvido falar nessas pessoas, não sabia quem eram. Mas aí levei o anúncio da palestra pra lista. Falei, ó, galera, vai rolar a palestra aqui. Era no Estação Botafogo, se eu não me engano. Eu conheci o Conselho Jedi em 99, através do Henrique Granado, porque eu estava atrás de um vinil de Star Wars. E via contato com ele em e-mail, ele conseguiu um cara que tinha o vinil. E ele falou, olha, vai ter daqui uma semana uma palestra, né, a respeito do episódio 1, que um grupo está organizando o Conselho Jedi, aí que eu conheci o pessoal do Conselho Jedi. Teve um momento, para mim, pelo menos foi importante, que foi uma palestra no Estação Botafogo. Foi o Godinho e o Oswaldo. Né? E eles, um deles, pelo menos, já tinha visto o filme. Então, você já ficava com aquela coisa de, cara, eles já viram, eles sabem da E olha só, em plena preparação, este aqui é o primo mais pobre do Conde do Cu. Muito engraçado porque em 99, prestes a... um pouquinho antes de estrear A Ameaça Fantasma, eu decidi fazer uma palestra de cinema sobre Guerra nas Estrelas. Será que vai ter gente? Será que vai dar público? Será que o filme vai gerar tanto interesse assim? Quem são esses fãs? Alguém vai se interessar? Bem, organizei a palestra mesmo assim, com outros dois colegas, o Eduardo Miranda e o Oswaldo Lopes. Foi uma palestra com o André Gordillo e o Oswaldo Lopes, né, falando sobre as expectativas para o episódio 1. Foi um pouco antes, assim, a gente, né,
E o Gordinho conta, que é engraçado, né? É. Que ele ficou sabendo que o Conselho Jedi era na palestra dele, ele ficava tentando imaginar o que será o Conselho Jedi, gente. Será que vem a galera de manto, né? Muito louco, né? O que será, galera? E aí foi o amor à primeira vista ali, né? Porque o Gordinho e o Oswaldo permaneceram fazendo coisa com a gente por muitos anos, o Gordinho até hoje palestra todo ano na JediCon e tal, né? E o Eduardo Miranda era pra estar nessa palestra, né? Depois ele contou pra gente. E não sei por que motivo ele não estava, mas seria também, estaria até hoje, como está também palestrando para a gente até hoje. Eu só sei que um dia eu estava no McDonald's, no centro da cidade, com dois grandes amigos, Oswaldo Lopes e o André Gordillo, e eles estavam combinando uma palestra para um evento de Guerra nas Estrelas, que obviamente a gente tinha em pré-estreia se encontrado e falado sobre isso, mas eu particularmente nunca tinha levado fé em um encontro de Guerra nas Estrelas. Ouvia falar disso nos Estados Unidos, mas no Brasil era uma coisa para mim, ainda mais no Rio de Janeiro, era uma coisa muito esquisita. Sentamos lá e eles dois começaram a falar de muitas coisas. Um sabia tudo. O André Gordillo, assim, a cor do robô que não ia aparecer no filme. E o Oswaldo, simplesmente, a história de tudo, né? É um historiador de cinema. E eu fiquei pensando, qual é o meu papel nisso? Não vou sair fora. Não consegui. Não me achei ali, eu não consegui ver o meu papel ali. E fui, nesse evento, assistir aos dois que tinham aprontado essas palestras. E aí surgiu uma galera que lotou meio espaço que a gente tinha, e eu descobri que eles eram integrantes de algo chamado Conselho Jedi do Rio de Janeiro. Me desculpe a risada, mas era realmente isso, sabe? Eu fui surpreendido pela existência de um fã-clube, de algo que eu não imaginava que tivesse fã-clube. E olha, lá sentado na plateia, eu fiquei olhando e falei, gente, mas não é que isso existe mesmo? E ali para mim começava a nascer a ideia do CJRJ, que era um grupo que reunia fãs de Guerra nas Estrelas para falar simplesmente de Guerra nas Estrelas. E eu conheci essa gente toda, eu conheci o Conselho Jedi justamente nessa palestra. Um bando de gente legal que surgiu, que bom, lotou a palestra, que eu achava que ia falar para ninguém. Poxa, nós somos o Conselho Jedi, nós somos fãs, gostamos da sua palestra, mas aí eu descobri que existia, de fato, um corpo constituído de fãs de Guerra nas Estrelas, o que me deixou, claro, bastante contente, porque eu achei que era sozinho no mundo a gostar da saga. Isso na época dos anos 80 e principalmente nos 90, quando a gente não soube de nada de Guerra nas Estrelas, né? Guerra nas Estrelas parecia algo sumido, desaparecido do público. Então foi bem bacana conhecer essa galera, que obviamente hoje todos são os meus amigos, meus conhecidos, então a gente está sempre junto. Nós queríamos muito ver o filme, o episódio 1, antes, bem antes mesmo. Né? Dificilmente, eu não me lembro se naquela época já existiam pré-estreias que aconteciam simultaneamente nos Estados Unidos e em outros países. Mas quando eu fiquei sabendo que vários cinemas nos Estados Unidos fariam pré-estreias especiais para o episódio 1, e eu nem fazia ideia de que o filme não seria legal, né? Enfim, todo mundo achava que era bom, Star Wars, não importa se ele vai ser bom ou não. Então, eu procurei pela internet cinemas nos Estados Unidos que fossem exibir o filme exatamente à meia-noite, no dia de estreia, em maio, né, de 99. E nessa empolgação toda, eu acabei viajando com a Rosana e o Fábio Barreto, que viria a se tornar o presidente do Conselho Jedi de São Paulo. E é muito fantástico. Nós tivemos a nossa grande aventura, que foi ir para Nova York em 99 para assistir o episódio 1. Ele foi com a Rosana, a esposa dele, e eu fui sozinho. Né? Então nós fizemos camisetas, Conselho Jedi Rio de Janeiro, para nós usarmos lá durante a pré-estreia. E aí compramos ingresso pela internet, que era uma coisa meio ainda inicial, né? Não existia um e-commerce formado na internet. Então nós compramos tudo pela internet, os ingressos e tudo, chegamos lá, praticamente no dia seguinte já fomos para o cinema, acho que a primeira sessão foi às 8 da manhã, um frio danado, e aí assistimos o filme lá. No final nós assistimos o filme 3 vezes lá, né, num espaço de 5 dias. Então foi meio uma overdose de episódio 1. E nos arrependemos amargamente por causa do Jar Jar.
Foi ruim, foi chato, foi triste, mas a vida nos mostrou que amizades resistem até a Jar Jar Binks. Quando a pré-estreia no Leblon viria a acontecer, já tinha assistido o filme. Aí isso até motivou uma reportagem engraçada de um jornal lá de São Paulo, falando que pô, o cara é maluco, viajou 7.800 quilômetros para assistir o filme em outro lugar, pô. Foi muita loucura mesmo. Capaz de viver um Jedi, você é capaz de viver um contrabandista como Han Solo, você é capaz de viver um agente imperial, enfim, você tem uma gama de personagens dentro do universo Guerra nas Estrelas que se desenrola como um jogo de RPG. Eu cresci com Star Wars, eu assisti o Retorno de Jedi em 83 no cinema, né? Então foi meu primeiro contato com Star Wars. E foi um choque. Desde então eu queria respirar, viver Star Wars. Então, naquele momento você tinha um álbum de figurinhas, um brinquedinho ali, uma coisinha aqui. Mas era muito difícil você importar os bonecos, nada fabricava aqui, era uma outra época, reserva de mercado. E você se sentia um pouco isolado, né? E aí, anos depois, vieram esses caras com essa proposta de fazer uma palestra. Foi assim que eu recebi a coisa. Eu falei, pô, uma palestra de Star Wars no auditório da UERJ? Do que se trata isso, né? E eu resolvi ir e acabei indo sozinho. Amigo, quando eu cheguei na UERJ, eu fiquei estupefato com o que eu encontrei. Eram várias sessões e assim, foi um dia mágico na minha vida. Eu comparo ao primeiro contato que eu tive com Star Wars. Assim como quando criança eu assisti o Retorno de Jedi, quando eu entrei na UERJ e vi essa exposição, essas pessoas fazendo esse trabalho, eram várias sessões trabalhando temas de Star Wars. Então você tinha a galera fazendo um quiz num lado, tinha uma galera numa arena simulando e lutando com sabres de luz, né? E tinha um Jedi lá como tutor, você tinha o pessoal também com os action figures e brinquedos e coisas assim, difícil acesso que estavam ali, livros. Você tinha uma área com videogames ligados em rede, e a galera fazendo um campeonato e um monte de gente fantasiada. Se eu não me engano, tinha até a presença do video show, né? Eles foram lá, fizeram uma pequena cobertura pro video show. E eu nunca vi nada igual. Eu não fui preparado. Eu não fui nem com camisa de Star Wars. Eu não sabia o que eu ia encontrar. O dia passou. Foi um maravilhoso dia. E as palestras também no auditório, né? Várias pessoas
com certa autoridade falando sobre Star Wars. E rapaz, a parte mais emocionante, além da entrada, de chegar e ver o impacto de ver tudo aquilo acontecendo, foi o final, quando... Quem eram esses caras? Quem que era responsável por juntar 700 pessoas no Rio de Janeiro que gostassem de Star Wars para participar desse evento? E que não tinha sido nem assim amplamente divulgado, né? No final, tocou a música da celebração do episódio 4 no palco. E esses caras, essa equipe, ela foi até o palco e eles se... Então, eles se confraternizaram, eles se abraçaram. E essa imagem tá na minha cabeça como se tivesse sido hoje. Parece... Vocês me desculpem. Parece bobo, mas assim... A emoção de ter tido contato com isso foi muito grande, eu carrego comigo até hoje. Eu conheci o Conselho Jedi em 2003, em São Paulo, quando eu morei lá, que eu morei durante um tempo em São Paulo, e foi mais ou menos uma indicação de um amigo meu. Eu gostava muito de Star Wars e o pessoal falou, por que você vai ao Conselho Jedi? Eu achava que era alguma coisa religiosa, alguma religião, alguma coisa. Eu falei, cara, Conselho Jedi? Você tá brincando que existe isso, né? Aí eu falei, bom, vou pro Conselho Jedi. Aí o pessoal falou, não, mas pra você ir pro Conselho, você tem que ir num evento. Aí eu falei, beleza, vamos num evento. E eu era muito novinha, não tinha muita base, não tinha muito conhecimento nem do universo expandido, de nada. Eu sabia mais o básico, que era o episódio 4. E acabei chegando lá meio que avoada, não tinha muito aprofundamento no universo de Star Wars, mas quando eu comecei a entrar em contato com o pessoal de São Paulo, eu comecei a conhecer mais o universo e isso foi me instigando cada vez mais. Eu conheci pessoas que gostavam da mesma coisa que eu. Eu não conhecia o Conselho Jedi no Rio Grande do Sul. Quando eu me mudei para o Rio, eu um dia estava caminhando na rua e vi uma pessoa com uma camiseta do Conselho Jedi. Passei rápido e vi uma camiseta do Conselho Jedi. E quando eu cheguei em casa, eu resolvi pesquisar na internet sobre o Conselho Jedi e aí tinha um evento em Botafogo, um almoço do Conselho. E aí eu fui e aí eu comecei a conhecer o pessoal e enfim, desde então eu tô no Conselho, tô participando dos eventos, enfim. Eu sou do Rio Grande do Sul, me mudei para o Rio de Janeiro em 2011. Então eu estou relativamente pouco tempo no Conselho Jedi, acho que o primeiro evento do qual eu participei foi em meados de 2011. Desde então eu tenho participado ativamente do Conselho. Na JediCon de 2012 eu vendi cupcakes e a partir de 2013 a gente começou a organizar o cineclubes sci-fi no Planetário da Gávea. E agora a gente tá organizando a JediCon de 2013. Eu sou produtora cultural. Chegar da Roberta no Conselho Jedi foi assim, na minha opinião e na opinião de quem faz parte da organização também, e até de quem não faz parte, do público em geral, deu uma guinada muito positiva no grupo, porque até então você tinha um grupo fazendo um evento da importância da JediCon, tão respeitada por outros grupos, por até mesmo veículos de comunicação, era feito de uma maneira, digamos, simples ou amadora, né? Então, a Roberta chegou com a experiência, com a expertise que ela tinha de mercado cultural, né? Para, digamos, aí, profissionalizar a JediCon. Trouxe uma experiência muito boa para a gente melhorar os padrões de construção da convenção e até mesmo do próprio grupo. Então, eu acho que a gente passa a vida tentando trabalhar com alguma coisa que a gente gosta, né? E é difícil a gente encontrar a gente conseguir fazer isso, a gente conseguir juntar essas duas coisas, né? Trabalho e prazer. E trabalhar com essa coisa assim de fazer um evento com o qual me identifico tanto, é um negócio que não tem, né? Não tem preço, assim. Então, assim, a gente fazer todos os meses o Cineclube Sci-Fi, a gente fazer uma vez por ano,
a Jedi Con, cara, não tem, sabe? Pra mim é sensacional, assim, porque a gente vê, sabe, no final de tudo, assim, a felicidade das pessoas, os agradecimentos das pessoas, caramba, tava muito legal essa Jedi Con, nossa, muito bom, sabe? A gente vê a galera feliz, né? Feliz. Contente por estar ali, né? Por estar ali. E você fazendo parte disso, da construção desse ideal, dessas coisas que realmente se realizam para as pessoas, a gente trabalhar no que a gente acredita, né? Para mim é um negócio que não tem preço, assim. Em 2001, eu fiz em parceria com eles, a Expo Coleções. E tiveram 4 versões, terminando em 2007, que foi a maior de todas, né? Sempre ocorrendo no Museu do Exército, lá no Forte Copacabana. Isso foi muito bom, porque pessoas novas puderam conhecer o Conselho Jedi através das coleções. Isso foi muito bacana. A força do Conselho Jedi está na amizade das pessoas que fazem cada evento sem compromisso de necessidade de dinheiro. E isso eu acho que é a grande importância da irmandade que forma o Conselho Jedi, né? Bem, eu conheci o Conselho Jedi, foi engraçado que foi através do Globo, né? Que, tipo, eu tava olhando o Rio Show e apareceu lá que ia ter uma Expo Coleções, que foi organizada pelo Felipe Trotta, até na época, no canto do Forte Copacabana, no Posto 6. E aí eu falei, vou dar uma olhada como é que é esse pessoal, como é que está a exposição. E acabou que eu vi que era um dia do encontro, ou seja, dentro da exposição, fui lá. E aí acabei conhecendo o grupo. Em 2005, foi aquela JediCon, foi um boom lá com o episódio 3. E tipo, milhares de pessoas lá no Marista. E assim, aí o Brian me convidou, pô cara, a gente está precisando meio que dividir as coisas, tá precisando de ajuda aqui. O que tal que você não quer entrar para a organização do Conselho Jedi? E aí, lógico, né? Tipo, como um fã lá de carteirinha, aí... E foi assim que eu entrei no Conselho Jedi. Porque veja bem, é muito fácil você ser visto como o tal nerd maluquinho quando você está fora disso, desse contexto. Né? As pessoas dizem assim, pô, mas como é que você gosta dessa coisa, fica colecionando essas coisas de maluquinho? Isso é verdade. Quem disser que não é, já sofreu bullying em relação a isso e sabe como funciona. É o tal do nerd. Mas dentro do Conselho Jedi, isso não acontece. Pelo contrário, se você não falar, você é o estranho. Em 2009 foi quando eu voltei, comecei a frequentar o Conselho Jedi daqui do Rio de Janeiro. E aí eu não larguei mais o Conselho Jedi. Não é só o fato de você sentar e ver um filme, ah, eu sou fã do Star Wars, e aí? E as coisas que se fazem além disso, e aprofundamento na parte de quadrinhos, outros universos que acabam tendo e que pessoas não fazem muita questão nem de saber, né? Mas que são coisas muito importantes dentro do universo Star Wars, até para você entender toda a origem do filme. E para quem gosta, é sempre bom você se aprofundar mais no que você gosta. Você ter um referencial de grupo que está ali empenhado no mesmo objetivo, maior conhecimento daquela história. E aquilo ali vira uma grande família. Além de você ser um fã, você vira, tipo, são irmãos que estão ali caçando uma informação sobre uma coisa que você gosta, momentos agradáveis, momentos que você consegue interagir, se divertir e se instruir. Nesse meio tempo, surgiu a ideia de a gente comprar o R2. Eu digo a gente porque eu estava namorando a Juliana, né? E na casa dos meus pais ficava impossível ter o R2, D2, por questão de logística, né? Não tinha um espaço para colocar. Estava no meu quarto, lá da minha cama, e ficou um tempo lá, quase um ano, né? Mais ou menos. E ocorreram exposições e a JediCon, que foi necessário pegar na casa dela e depois levar para a JediCon e devolver lá para a casa dela. Então isso tudo foi crescendo à medida do nosso relacionamento também. O R2 surgiu no meio do relacionamento. Né? E aí foi 99 e 2000. Em 2000 o evento foi muito estressante, mas no final foi super recompensador. Assim, porque eu lembro que a gente...
fez tudo, sabe? O ingresso que a gente vendeu na bilheteria, quem imprimiu foi o Alfredo, lá na casa dele, e depois a gente que foi lá cortar com a guilhotina, ingresso por ingresso, que a gente vendeu lá na bilheteria. A faixa, a gente pintou todo mundo lá. O vídeo de abertura foi da outra. O vídeo de abertura foi 2000 também. O vídeo de abertura foi na casa do Cláudio. Tinha uma galera lá num quartinho super apertadinho, dublando o vídeo, virando a noite dublando o vídeo. Eu lembro que tem uma hora no vídeo que alguém manda um chill, assim. E daí você vê eu deitada, assim, morta no colchão, que já não aguentava mais virar a noite lá fazendo aquilo. Mas, cara, foi muito maneiro. O vídeo de abertura eu acho que é um épico que jamais será esquecido, assim. Hã? Jedi com a Ivoe. Ai meu Deus, a Estrela da Morte. Ai meu Deus, eu tenho que chegar primeiro. Ai, socorro! Enquanto isso, um outro grupo se prepara para entrar na JediCon. Mas quando se aproximam do planeta, percebem que erraram os cálculos e foram parar na convenção errada. Star Trek! Para ajudar com. Oi, gente, sou eu, que tô aqui na JediCon, que é o segundo encontro aqui no Rio de Janeiro dos aficionados da saga Guerra nas Estrelas. Hoje a gente vai saber um pouco de tudo, o que cada um fazia no filme. Quem não assistiu vai morrer de vontade de assistir. Vamos por aí caçando gente interessante. Tava dando entrevista pro Video Show na JediCon 2000, tava aquela Zezé Barbosa lá, e, cara, ela se divertiu muito no evento, assim, foi muito legal. E uma hora ela perguntou qual ela era... foi paramentadíssima. Foi, ela levou uma mega com fantasia de Darth Vader Fashion. É, assim. Uma coisa meio com colante, com brilhos e tal, e ela tava se divertindo muito ali. Ela foi me entrevistar sobre o evento e eu acho que meio que saiu, assim, entendeu? Porque era meio o nosso sentimento ali na hora. A gente sabia que a gente não tava fazendo aquele evento pra ganhar nada, entendeu? Não era pra lucrar, não era pra ficar famoso, não era pra nada disso. A gente queria fazer o evento porque a gente queria fazer o evento. A gente queria ir a um evento de Star Wars. E se ninguém tava fazendo, a gente ia fazer. Então, acho que foi meio que saiu, assim, que era de fã pra fã. Porque era o Conselho Jedi, eram os fãs fazendo o evento que a gente queria assistir. Paga os fãs. Chama alguém muito legal. Aqui é a Priscila, que é uma das organizadoras do evento. A JediCon é uma convenção feita por fãs para fãs. A gente foi convidado para participar de um programa de TV que era, eu acho que era a Hora do Brasil. Não, é a cara do cara Brasil. Cara do Brasil, você sabe? A cara do Brasil. Brasil. Que coisa dessa. Pensador tosco. E... era um programa de. A gente não sabia o que era, né? Um canal ruim, pra começar. É. Um canal aí de uma igreja que eu não vou falar o nome. Mas a gente não fazia ideia, ninguém se deu ao trabalho de ver o programa pra saber o quão ruim era, né? A gente foi convidado, pô, legal, a gente vai mostrar o conselho na televisão, é sempre uma chance legal de ver membro novo e tal. Cara, não. Era um programa de auditório de péssimo gosto, com galera dançando no fundo, sabe? É sério. E aí eles pediram pra gente fantasiado, pra gente ficar dançando no fundo. É, a gente só ficou sabendo disso na hora. Só ficamos sabendo disso na hora. Apareceu uma banda de axé. De axé. E aí a gente descobriu que a música era não sei o que, nas estrelas. Inspirado num coisa espacial. Tinha, espacial não tinha nada com Star Wars, mas é porque tinha estrela no nome da música. E era isso. E aí a gente vai chamar a galera do Guerra Estrela pra ficar dançando a música lá. Cara, que mico. Quando nós chegamos, havia um cenário tosco. E a mulher, entra, vai lá, não sei o que e tal. Aí todo mundo entrou, não, todo e no mundo final, fantasiado, eles, cara. Eles ainda foram dar uma assim, de perguntar, fazer umas perguntas pra galera. Ah, e você tá fantasiado por quê? Aí o cara, porque mandaram ver assim. aí ficavam cutucando o Cláudio, né? O Cláudio Roberto, que tava lá de Jedi, assim. Aí o cara cutucava ele por trás, dança, cara. O Cláudio tava assim, né? A música rolando e o Cláudio assim, puta. Não, aí o cara, dança ele. Tá maluco, cara? Não gosto dessa merda, não. Mandou real, logo.
Porra, cara. Cara, eu lembro que antes o apresentador, que era muito falastrão, manezão lá, ele ficava perguntando até pro Ari também. É, você é maluco, né? Você é maluco, tá vestido assim? Pô, o cara tá vestido de Tusken Raider. O calor desgramado no Rio de Janeiro. É. Aí o cara, pô, fazendo umas perguntas assim, tentando ridicularizar. Eu não me lembro se eles falaram que era o Conselho Jedi que tomara estava que no não. Programa. Espero tomara que não. Tomara que não tenha nem tomara isso que no YouTube, nem né? No ar. Não tenha. Nem no ar. É. Foi o ano da Melô do Star Wars, né? Isso que eu ia falar. Foi esse ano que eles trouxeram eles boy Haroldinho, né? Foi o ano da Melô do Star Wars. Tava agora. Mas foi só um dos dois. Eu não lembro se foi o Elesbio ou acho que foi o eu acho que foi o Haroldinho. Mas eu lembro dele estar visivelmente desconfortável também. Caramba, essas pessoas são muito mais nerds do que eu. Não imaginava isso. Era um rap, um funk carioca de Star Wars, mas o cara não era cantor, não era rapper, não era nada. O cara acho que era designer. Ele trabalhava com design gráfico. Pois é, aí ele assim, cara, e agora? Aí botaram lá a trilha, né, a música tocando, e ele tá lá. E a Teca do lado. Todo mundo dançando e ele tipo... A galera, ele tipo, pô, que isso? Eu tô fazendo, eu sou celebridade. A galera se agita quando toca o Star Wars. Aqui era como, além dos encontros e tudo mais, o conselho também assim, fez com que algumas pessoas se juntassem para produzir conteúdo, né? Primeiro foi a gente mesmo que fez o Casa do Jedi. A gente bola assim, um videozinho, uma coisa para abrir o evento. E aí, em 2002, a gente teve uma ideia louca de fazer. Era a época que estreou o reality show aqui no Brasil, foi o Casa dos Artistas, Casa né? dos Artistas do SBT. No SBT. Não tinha o Big Brother ainda. E a gente fez o Casa do Jedi, que era uma paródia com os personagens tosco. Tosco, tosco, tosco toda a vida. Recursos mínimos, recursos mínimos. É, a gente. Pô, o Felipe Trotta gentilmente alugou um quarto de hotel, né? Um home office, sei lá. Home office não, um home qualquer coisa, né? E a gravação passava madrugada. A gente filmou o filme. O filme tem quase uma hora e a gente gravou tudo em um fim de semana. Muito tocado. Foi assim, foi sábado de manhã até de noite, viramos praticamente sábado e domingo, gravamos o domingo todo, quase viramos, e ainda gravamos um restinho na segunda de manhã antes de fechar a diária, né? Falta só, cara, no final a galera tava tão estressada, porque dois dias sem dormir, né? Que já parecia reality show de verdade, assim, já rolava os barracos, assim, foi bem... Ninguém aguentava foi mais, bem espontâneo. A convivência ficou muito próxima também durante esse tempo. Eu lembro que o Felipe, vocês comentavam, que o hotel ficava reclamando. Barulho de madrugada, né? Não se divertindo. Tinha cena assim, tinha cena que tá o André, que fez o Darth Vader, ele encostado na parede assim, e a cena rolando, e ele encostado na parede dormindo. Tava de máscara, ninguém só dava a minha cabeça encostada, e ele não tava atuando muito. Assim. Mas aí depois disso, foi legal porque a gente exibiu o vídeo na JediCon, e uma galera que a gente na época não conhecia, que era o Flaubert, o Rod e o Guilherme, se conheceram na JediCon, viram o vídeo e falaram, pô, a gente podia fazer fanfilme, né? Eles ficaram conversando ali. E eles fundaram a Jedi Fan Films, que foi uma produtora só de fanfilme de Star Wars. Eu fui a fazer parte depois.
É, a gente fez vários videozinhos engraçados. E aí culminou no programa tosco que era o Dona May e Rod, né? Olá, amiguinhos! Eu sou o Rod. E eu sou a Dona May. Dona May e Rod, Dona May e Rod, Dona May e Rod, Dona May e Rod. Pois é, amiguinhos, depois de um longo período, estamos de volta. Sim, Rod, foi quase um ano longe dos nossos amiguinhos, mas estamos aqui de novo. Mas também nesse um ano, a senhora sumiu, né? Não, Rod, foi você que sumiu. Não, Dona May, foi você. Não, claro que foi você. Eu perdi a patologia. Ué, eu também. Bom, mas isso não importa. O que importa é que o programa de hoje está recheado de atrações. Uau, Rod, adoro atrações. Quais são elas? Bom, iremos apresentar os novos recursos tecnológicos da Jedi São Filmes. Uau, Rod, e o que mais? Teremos também dois vídeos exclusivos. O Star Wars Weekends e a Invasão Imperial da Jedicon 2003. Uau, Rod, vídeos exclusivos. Vamos ver logo essas atrações. Sim, Dona Meia, vamos ver, mas logo após os nossos comerciais. Uma tosqueira atrás da outra, mas a ideia era legal, porque a gente não tinha muito como transmitir as coisas na internet, não tinha YouTube na época. Então, como é que a gente podia passar os vídeos que a gente fazia, né? Então, o que a gente fez? Nos encontros do conselho, que eram mensais, naquela época a gente fazia encontro lá no Espírito das Artes, né, na Cobal do Maitá, e lá eles tinham um projetor, um áudio legal. Então, a gente criou um programa que não tinha nada a ver com Star Wars, o programa, mas ele servia como introdução para os vídeos de Star Wars que a gente fazia, né? Então ficava a Dona Meia, que era um fantoche, com o Rod apresentando a gente fez um fanfilme, não sei o quê. E aí passava making off, passava trailer, passava as coisas que a gente estava filmando. De nerdices. Falava, falava dos eventos, umas rolou. Piadas, né? Isso, exatamente. Foi bem bacana essa época, né? Acabou que foi cada um pro lado, o Rod está em São Paulo, o Flaubert tá no Catar. Pô. E eu tô aí, né? Fazendo abacaxi voador, fazendo vídeo até hoje, mas. Continua com a nerdice. Persistindo no erro. Então eu acho que foi 2002, que foi quando a gente conseguiu a entrevista com o Samuel L. Jackson, que gravou. Levou uma entrevista longa até pra gente e fez um Welcome to the Jedi Convert. Meu Deus! Ele veio lançar o filme aqui, fez uma coletiva de imprensa e a gente foi. E a gente levou um microfone com a logo do conselho, né? O R2 e o Vader. E colocamos lá na mesa, sabe? No meio de vários outros microfones. E aí deu pra ver que uma hora ele viu alguma coisa na mesa e riu, assim, tipo, oh! E aí depois o Fábio Barreto, que na época era assessor de imprensa lá da Fox, ele falou, cara, ele quer conhecer vocês. Caraca, que legal! Porque ele tinha visto o microfone, viu que era alguma coisa a ver, e aí ele é fã, né? E depois quis conhecer a gente depois da entrevista. Aí, vamos lá, gente. Todo envergonhado, conversar com o cara depois, deu autógrafo pra gente, foi muito legal. E aí a gente sabia que ele ia ficar lá mais uns dias, né? No hotel. E aí no dia seguinte a gente foi pro Copacabana Palace, ficou meio stalker, assim, parado lá na piscina esperando o cara descer. E aí uma hora, depois de muito tempo, ele desceu e a gente ficou meio naquela vergonha, assim, porque ele falou que não ia dar pra dar entrevista e tal, não ia dar tempo. Mas a gente fez umas fotos, gravou uns as chamadas, né? E aí, discretamente, assim, eu fiz uma pergunta pra ele, sabe? E aí? Você tá achando rio? Sei lá, uma coisa assim, nem lembro qual foi a pergunta. Pra meio que puxar. E aí eu fiz a pergunta, ele respondeu. Aí o Oswaldo tava lá também, fez outra pergunta, ele respondeu. Nessa, a gente foi tirando foto e gravando, tirando foto e gravando. No final, a gente teve uma entrevista maneira, assim, com ele, entendeu? Mas ele foi super chapa, assim, super chapa, muito topou todas as coisas. Foi muito legal, assim, das histórias que só o Conselho Jedi me proporciona, sacou? Depois dessa palestra, eu conheci o André Gordillo numa viagem a São Paulo,
que ele tava fazendo junto com o Oswaldo, para assistir o episódio 1 numa cabine de imprensa, se não me engano. Foi uma sessão exclusiva, né? E isso foi antes da exibição que nós pegamos, foi a exibição regular, né? A mega pré-estreia no Cine Leblon. Eu tava na rodoviária para pegar o ônibus de madrugada, passar a madrugada viajando para assistir o filme de manhã lá. Até na época eu já conheci o Fábio Barreto, né, que era presidente do Conselho de São Paulo. Mas você já tinha ido nos Estados Unidos ver, não? Já tinha assistido. Já tinha assistido. Aí eu tava com a mala, assim... duas vezes, né? Quando a pré-estreia do filme já era a terceira vez. Já era a terceira vez que eu tava assistindo. Aquele filme, na verdade, eu tinha assistido duas ou três vezes. E você não avisou ninguém que era uma mulher. Não. Essa criança, não, né? Cara. Mas já paguei pra ir pra Estados Unidos. Pois é. Já fui pra São Paulo, falar que é agora muito todo bom. Mundo vai comigo. Vocês todo não... mundo vai ficar na só fila. Vou te falar que só eu vi com o Brian umas cinco vezes esse filme cinema depois. Pois é. Todo mundo tava mandando naquela época, todo mundo tava achando massa. O cosplay, ele tende a ser o mais próximo fiel possível. Então as pessoas tentam, né, ou nós, como cosplayers, tentamos colocar lente de contato, às vezes, como eu tenho, às vezes fazer um raspo o cabelo, então eu tenho que sacrificar o cabelo que eu tô. A gente, às vezes, se tem que fazer um personagem muito magro, a gente tem que emagrecer, se tiver um personagem forte, a gente tem que ganhar massa para ficar o mais próximo possível daquilo. Além de, assim, a todo sacrifício que o cosplay faz, usar armadura no calor, a maquiagem que às vezes é muito trabalhosa, você perde às vezes 2-3 horas se maquiando com pintura corporal, no caso, por exemplo, ou então com armadura, ou roupa que incomoda mesmo. Então faz parte do processo. E usar a roupa no Rio de Janeiro, né, com 39 graus às vezes no evento, que está lotado de gente, aquele calor já soma. Se você já soma a armadura, já soma tudo, já soma a maquiagem, aí, assim, é muito amor mesmo que você tem que ter, porque senão você não consegue. Maquiagem, dependendo do personagem. Então, se a gente tem um personagem que demanda pintura do corpo inteiro, ou a gente traz de fora a maquiagem. Eu gosto de usar umas marcas que têm durabilidade forte, porque você tem que sentar, tem que ser uma maquiagem que você te permita... Que não possa borrar. Que possa permitir mobilidade e também não manche. Depende, eu já fiquei 2 horas me maquiando, pintura corporal inteira. Mas também tem maquiagem que já são assim, não precisa nem usar espelho. Já faz por conta da frequência do uso do cosplay. A questão do material, a gente tenta trazer de fora o material para produzir. Ou aqui no Rio tem alguns polos assim que você pode encontrar. Na parte de tecido, a gente tenta sempre loja de tecido. Geralmente a comunidade cosplay, ela troca algumas informações. Você tem material de pano, você tem material de alumínio, isso tudo, às vezes a gente usa, por exemplo, eu já vi alguns cosplayers usando mouse para fazer um determinado pingente, então você usa de tudo. No capacete do meu Mandaloriano, para você ter noção, eu coloquei 2 LEDs na frente, entendeu? Que eu mesmo fiz, eu fiz toda a parte elétrica, botei os LEDs, tudo mais, então, sim, a gente acaba que faz de tudo um pouco. E o cosplayer brasileiro, ele sabe se virar muito bem. E isso você recebe de elogio de cosplayers famosos lá de fora. Porque a gente cria uma armadura inteira em Eva. Tatame, caramba, é o mesmo material que você faz o tatame. Tudo vai, depende de quanto tempo, quanto esforço você tem que investir, quanto esforço monetário você quer investir. Que tem cosplayers que você faz com R$200, que é só pano. Entendeu? E tem cosplayers que você gasta R$3.000. O Conselho Jedi hoje, modéstia à parte, posso dizer que é uma referência para grupos que se formaram não só de Star Wars, mas de outras coisas, de outros temas. É uma referência para convenções, né? É um modelo que tem sido seguido e que eu, sinceramente, não sei onde é que vai, até onde vai chegar. Não dá para ter uma ideia. Eu não consigo ver o Conselho Jedi acabando. Eu tenho certeza que outras pessoas que têm os mesmos ideais que nós temos vão continuar com esse espírito, né? Que é a amizade em torno de Star Wars.
Primeiramente, eu entrei no Conselho Jedi, eu tinha 9 anos de idade, se não me engano. 9, 10 anos de idade. Eu era menor de idade, agora já tô com 22 anos, desde os 12 anos eu faço parte do Conselho. Eu queria encontrar pessoas com quem eu pudesse conversar sobre isso. E quando eu cheguei lá, me deparei com pessoas muito mais velhas do que eu, que me abraçaram, assim. Então eu me tornei o irmão mais novo deles, né? Eles todos se tornaram meus irmãos mais velhos. E eu agradeço imensamente por ter sido adotado por essas pessoas que se tornaram meus amigos, amigos de verdade, da gente conversar sobre as angústias do dia a dia e também sobre ficção científica, também sobre essa paixão louca por Star Wars. Pra mim a coisa mais importante foi isso, eu consegui crescer com pessoas fantásticas e ter eles como referências de isso mesmo, de uma irmandade super bacana, super legal mesmo. Eu conheci o Conselho em 2004, que eu fui numa JediCon com a minha vizinha Débora. Eu até conversei com meu pai, pedi pra ele me levar, ele não podia me levar, eu fui com ela. E depois disso, no final do ano, a gente já teve o primeiro churrasco do Conselho. Eu fui na casa do Henrique, cheguei mais cedo. O Henrique me acolheu, ele me deixou um pouquinho na casa dele, depois me apresentou a todo mundo. E desde 2004, tô fazendo parte do Conselho, todo ano, pelo menos, indo no churrasco. Sinto o pessoal do Conselho, às vezes, mais minha família do que algumas pessoas da minha família. Eu vejo mais eles do que algumas pessoas da minha família mesmo. Eles são pessoas muito importantes pra mim, eles sempre me ajudaram quando eu tinha alguma dúvida, que às vezes eu não queria conversar com os meus pais, alguma coisa um pouco mais minha, eu podia contar com qualquer um do Conselho, que eles iam sempre me ajudar. Bom, eu sempre tentava me fazer o mais ativo possível, ia mensalmente lá, e mesmo sendo mascote, eles sempre que possível me colocavam em alguma função. Na Casa do Jedi, eu lembro de ter feito várias sessões de filmagem, fiz um personagem lá também. E na própria JediCon, se não me engano, de 2002, eu acho que foi isso, a gente trabalhou pra caramba, trabalhei com eles desde manhã, e eles sempre eu era o café com leite, mas eles sempre me colocavam em funções, e isso era fantástico, né? Fora quando a gente ia pra barzinho e tudo mais, eles me carregavam junto, isso era bem legal. Eu me lembro na primeira vez que eu conheci o Henrique, o meu pai conversou com ele, e depois disso, eles acreditavam no Henrique, no Brian, todo mundo, eles sabiam que estavam cuidando bem de mim, que não ia... Sempre tinha, mesmo com todo mundo bebendo, ninguém me oferecia alguma bebida alcoólica, sabiam que por eu ser menor de idade, realmente não seria algo legal, assim, pra mim na hora. E depois que fiz 8 anos, aí eu comecei a tomar com todo mundo, até no último churrasco eu bebi junto com todo mundo, que pra mim foi bem diferente, que foi desde o refrigerante, não poder olhar pra cerveja, até o vamos encher a cara com todo mundo. Eu conheço o pessoal do Conselho há mais tempo que o pessoal da faculdade, conheço o pessoal do Conselho desde que eu tava na quinta série, eu já me formei, então... São amigos de infância, hein? O dobro da minha idade. E é legal que a amizade se mantém até hoje, né? A gente é realmente só amigo de todo mundo até hoje. Das várias gerações do Conselho, eu pude ver várias delas. Pô, a gente foi em várias pré-estreias juntos e isso foi sempre fantástico. O pessoal se emocionava pra caramba junto. Um monte de coisa legal. Inclusive, eu sou músico, né? Na minha primeira experiência musical, o baterista era um grande amigo meu do Conselho, o Ari. Então, quer dizer, caramba, o Conselho Jedi fez muita diferença na minha vida. Até onde eu puder, eu quero continuar indo, pelo menos no churrasco do Conselho e na JediCon, pra ter esse contato, porque faz muita diferença pra mim. Só tenho a agradecer ao Conselho Jedi, porque eles me fizeram crescer mais do que eu já cresci, que agora eu já tô com 22 anos na cara e continuo indo, ainda quando eu chego lá, ainda me sinto com 12 anos de novo. Eu não consigo lembrar de mim antes desse grupo de amigos, entendeu? Antes dessa irmandade, realmente não sei o que seria de mim, não, porque muita coisa veio disso, né? Isso é fantástico. Sim, R2, uma história incrível! Mas não para por aí, pois o CJRJ criou um evento único que daria muito orgulho ao próprio Mestre Yoda, a JediCon. A JediCon no Planetário foram todas muito legais, né? Tipo, o clima muito legal, tem tudo a ver ali com o Planetário, né? E já não vejo a hora de ter a próxima no Rio. São Paulo eu tô bem já. São Paulo tô ok.
É, a JediCon tinha aquela média de público que a gente pode chamar hoje de normal, razoável. Aí de 1.500 pessoas, 2.000 pessoas, já, a gente já alcançava números muito bons, né? Mas, assim, um pouco disso ficava limitado por conta do local, questão relativa à divulgação também, né? Eficiência na divulgação. Acho que redes sociais ajudaram muito isso também. E, como eu disse, principalmente o local, né? E aí chegou essa oportunidade junto ao Planetário. Nos convidou. E aí nós aceitamos, porque era o sonho do Conselho Jedi há um bom tempo atrás. Nós tivemos essa busca por um local que tivesse cada vez mais identidade com o grupo e com a temática do grupo também. E foi uma experiência sem igual mesmo, porque não só pelo local, mas também entramos com... uma situação diferente de todas as outras convenções, né? Nós tínhamos ali condições de fazer uma convenção para os fãs sem a necessidade de cobrar ingresso também. O Planetário tinha toda aquela essência, todo aquele visual, todo aquele espírito de guerra nas estrelas, de espaço, ciência, para a gente aliar o conteúdo que era JediCon e colocar isso aí para o público aproveitar ainda mais. Vocês vieram para um lugar que vocês tinham que ter testado sempre. Desde o início, né? É o lugar perfeito pra ocorrer a convenção. Então, se esperava um público de, sei lá, 2.000 pessoas, né? E de repente aparecem 7.000 pessoas. Muita gente mesmo. Então a estrutura tava toda preparada, né, pra um determinado público e de repente, ups. Explosão de pessoas. A gente não esperava que alcançássemos aí quase 7.000 pessoas. E Planetário, desde o início, me parece que foi parceiro, né? Mas no início não foram todos os espaços ocupados pelo evento. Então foi engraçado, porque ainda houve a tentativa em 2012 de manter alguma normalidade no Planetário. Então, assim, a cúpula principal, a Carl Sagan, era da JediCon. Mas a cúpula menor, que é a Galileu, essa vai continuar com a programação normal. Aí chegou em 2013, cara, não. Planetário é nosso, JediCon, na JediCon o Planetário é nosso, beleza, beleza, então todas as salas são nossas, vamos ocupar toda. Na verdade, uma coisa importante assim pra gente lembrar também é que a experiência foi diferente, porque a produção do evento não ficou só com o Conselho Jedi, ficou, claro, regido pelo Conselho Jedi, mas a produção ficou em parte com o próprio Planetário, que mostrou uma equipe muito competente, se integrou com a gente, né, de tal maneira. Isso já no primeiro ano. No segundo ano, então, em 2013, foi assim, quase que 50% para cada lado. Eu diria que o Planetário trabalhou tanto quanto nós para, assim, viabilizar uma série de atrações, né, questões técnicas também, que só eles poderiam dar conta também. O Planetário tem uma equipe competentíssima, eles disponibilizam toda a equipe deles, né, pro evento acontecer. De fato, né, o presidente da Fundação Planetário, Celso, na abertura do evento de 2013, ele disse: Planetário é a casa da JediCon. Eu tava no Multishow fazendo Estranhamente e eu criei um quadro com o Jair, que é também escrevia junto comigo e era o diretor do programa, que era o Jedi entregador de pizza. Pizzaria do Jabba, que a pizza esteja com você. Opa, quanto que é? 30 créditos. Aqui, ó, certinho. Obrigado. Aí, ó. O pedido veio errado. Eu pedi frango catupiry. Você pediu calabresa. Eu pedi calabresa. Pois é, o que tá aí, calabresa. Não, cara, olha só, já... Foi mal. Na verdade, tá aqui, desculpa. Tranquilo, acontece sempre. Beleza, obrigado. Eu odeio esse emprego. Você adora esse emprego. Eu adoro esse emprego.
Estranhamente. A produção entrou em contato com uma galera que tinha fantasia de Stormtrooper. E quem era que tinha fantasia de Stormtrooper no Rio de Janeiro? Era o Brian e o Henrique, que tinha roupa de Jedi, não sei o que. E aí que eu reencontrei com o Henrique, e a gente, pô, foi relembrando, não sei o que, e falou que ia fazer a JediCon no Rio e tal. E aí me chamou pra apresentar a JediCon do Rio do Planetário, que teve tal, pô, e aí foi muito, muito legal, foi bem maneiro. Rio de Janeiro, a segunda JediCon aqui no Planetário. Eu não sei se vocês já repararam, entrando aqui, a JediCon esse ano está muito maior do que no ano passado. Eu queria saber quem esteve aqui no ano passado, mãos. Olha só, muito bem. E quem está aqui esse ano, mãos? Olha só, mais gente ainda, vocês estão vendo? Porque esse ano a JediCon, como vocês puderam reparar, está muito maior. Uma salva de palmas, meu querido assistente de palco, R2D2. Vem pra cá, vem pra cá. Olha, pronto, olha. Vocês podem tirar foto, ele não fica tímido nem nada, tá? Ele é só no esbarra no México, porque tem um anão aqui dentro. É ele que opera tudo e tal, certo? Outras coisas também que fazem parte da JediCon há muito tempo é o Jedi Arena. Jedi Arena que surgiu, se não me engano, em 2000 aqui no Rio. Foi uma idealização do Roberto Fabrício, que é lá de São Paulo. Né? Ele queria trazer a emoção dos duelos da saga para quem era um fã comum. Então, praticamente categorizou isso como um esporte também. E é uma diversão, né? As pessoas adoram. E não é só criança que gosta, né? São os adolescentes, gente mais velha, vai lá fica se degladiando, muito. Parece muito divertido, eu sinceramente tenho uma vontade. Acho que é porque, né, o fã se sente ali, né, na oportunidade de duelar como os caras do filme, né, como o Jedi, o Sith e tudo mais. Eu lembro que na JediCon 2000, que foi lá na UERJ, ele tinha levado dois sabres de luta japonesa mesmo, que agora não me recordo o nome. O esporte foi criado para simular as batalhas de Guerra nas Estrelas. Então a gente criou uma série de regras para poder aproximar os fãs daquelas batalhas de sabre que a gente vê nos filmes. Outra coisa que é muito parecida com a Jedi Arena, não é parecida, mas enfim, é para um público que também é infanto-juvenil, é a Academia Jedi, né? Que a gente brinca que é uma pequena fábrica de Jedi. Uma pequena fábrica de fãs. É uma atividade que teve inspiração nas atividades nos Estados Unidos, que se não me engano é Star Wars Weekend, né? E aí você tem os pequenos padawan, que se vestem com o manto, ouvem as histórias dos Cavaleiros Jedi, formação da República também, né? Luta contra os Sith, e aprendem os caminhos da Força e constroem o seu próprio sabre de luz também, né? Para depois vira junto com o mestre Jedi dele, ele tá com o guerreiro Sith, né, com a ameaça, etc. Defender a galáxia com os ensinamentos que ele acabou de ter, da Força e tal. É muito divertido, as crianças adoram muito mesmo. Levam um sabre de luz para casa também. Isso é uma das principais atrações que a gente tem. E o R2, né? Que as crianças também adoram, elas ficam malucas. Pô, o R2 em tamanho natural, você... Imagina, encantamento. Não só as crianças ficam malucas, né? Também é outra coisa que desde criança, adulto, fica todo mundo quer ver. Foto, todo mundo tem as luzes, lâmpadas, movimentos. Barulhinho. Os sons também do R2. Isso é uma aquisição maravilhosa do Felipe, que deu uma equipada tremenda nas atrações também. É. Nós temos palestrantes que estão aí com a gente desde o início mesmo. É o caso do Eduardo Miranda, o caso do André Gordillo, também o Oswaldo, que é um
baita conhecedor de cinema. São os caras que conhecem muito do assunto, conhecem muito de Star Wars. Eles vão até fontes lá muito escondidas, em livros, em situações de bastidores mesmo, para passar isso para o público. Eles têm uma experiência de cinema também, são críticos de cinema, já trabalharam na área e colaboram com a gente de maneira sem igual. Eles participam muito forte. Não só no JediCon, né? Quando a gente precisa de palestrante para falar sobre qualquer assunto, em cineclube sci-fi, enfim. Eles estão sempre aí para E participam não só em JediCon como palestrantes ali, só estão na JediCon. Não, eles participam também dos encontros. Vão lá, beber cerveja com a gente, falar dos filmes também. Isso já tem bastante tempo também, né? Tirando o André Gordillo, que é um cara que estudou comigo na faculdade, o resto da galera toda eu não conhecia. Quer dizer, o André Gordillo e o Ari Gallo. Tem uma foto que tá eu com o André Gordillo e o Eduardo Miranda e o Oswaldo. E o Oswaldo e o Eduardo não me conheciam. Só que eu tô assim, íntimo da galera, porque, poxa, senão a gente, por e-mail a gente já se conhece, a gente já bate papo, então... Você já contou? Não dá pra contar. O episódio 1, que eu acho ruim, vi 11 vezes no cinema, fora em vídeo. E a saga original, quando foi relançada, eu vi 6 vezes cada um. Agora, ao longo dos anos, porque eu sou fã desde janeiro de 78, quando eu tinha 12 anos, eu vi Guerra nas Estrelas, de lá pra cá não deu pra contar. E na minha opinião, a gente encerra o evento com chave de ouro, que é com uma trilha sonora, só com nerdice, que é com a história do Metrô pelo Sucesso. Rolou um show que teve pra encerrar uma JediCon no Marista, e o show tinha músicas autorais ou músicas cantadas, não sei se eram autorais ou não, e o show acho que não agradou muito a galera. E o Ari me chamou na época, pô, vamos fazer uma banda pra tocar, porque, poxa, vamos fazer uma banda pra tocar só temas, porque vai ser melhor do que essa daí. Aí o Ari me chamou pra montar a banda, a gente montou a banda Stormtroopers do Sucesso. Tocou na JediCon do Marista de 2008, aí eu tocou, 2 anos depois teve outra JediCon no Bennett em 2010 e 2 anos depois, 2012, na JediCon da Gávea. E eu fazia a piada de que é a banda com a turnê mais ineficiente da história, porque a gente começou em 2008 na Tijuca, em 2010 a gente chegou no Flamengo, para 2012 a gente chegar na Gávea. Eu sou muito grato de fazer parte desses eventos, fazer parte desse grupo tão seleto que gosta de Guerra nas Estrelas dessa maneira. E no fim, o Conselho Jedi do Rio de Janeiro, ele proporciona a mim estar entre pessoas que não só pessoas assim que curtem cinema, mas elas falam a minha língua, é a minha tribo. São pessoas que curtem o que eu curto e vivem o que eu vivo, que é Guerra nas Estrelas, afinal de contas.
todas as referências, todos os termos que se fala, tudo remete à Guerra nas Estrelas. E dentro do CJRJ, eu me sinto bem livre para poder ser o Eduardo Miranda, que curte Guerra nas Estrelas. Então, realmente, o Conselho Jedi do Rio de Janeiro veio na minha vida para mudar, de fato, a maneira como eu sou fã de Guerra nas Estrelas. Hoje é fácil, cara. Hoje dá trabalho e é difícil. Mas você tem um mercado. Mas o que em 99 era muito mais difícil, entendeu? Em 99, verdade, aqui no Rio, não tinha nada, sabe? Tinha evento de RPG, mas não ia muita gente. E era uma parada muito menor do que o que a gente estava querendo fazer, que era um dia inteiro de palestra dentro de um auditório, com stand do lado de fora e atração para quem não queria ver, sabe? Você, em 99, aqui no Rio, não tinha esse construir tipo de isso era muito mais difícil. Aí detalhe a divulgação. Também. Não era que nem hoje. Você fazia os cartazes ali em A4 e colocava na locadora. Uhum. Pô, as pessoas vão alugar um filme, elas gostam de cinema, então vou ver o cartaz de JediCon, elas vão lá. Exato. Não é bem assim hoje, né? Agora a gente tem um monte de JediCon pra ir. É isso aí. Essa é a parte boa. É verdade. Agora tem várias JediCons no ano pelo Brasil todo. E a nossa ideia era ter conselhos Jedi espalhados pelo Brasil inteiro. Na época a gente tinha Rio, São Paulo e Minas. E a gente queria dar um empurrão para se expandir para o Brasil inteiro. Pensando hoje, agora, eu acho que quando a gente relaxou disso foi quando o negócio realmente foi, né? Que hoje tem conselhos Jedi, cara, espalhado pelo Brasil inteiro. Isso é muito legal. Sabe? E daqui a gente não apita nada, sabe? Cada um faz o seu e é isso, sabe? Cada um no seu tempo, do seu jeito. E tem JediCon em vários lugares e, cara, isso é muito, muito legal. Eu acho que a primeira vez que eu vi uma JediCon que não era no eixo Rio-São Paulo-Minas, pra mim foi tipo, yes! E esse ano, tô muito empolgado que eu ainda vou participar da JediCon Minas e da JediCon Bahia. Pô, eu acho que tinha que ter JediCon em todos os estados, para alguma hora a gente fazer a JediCon Brasil e juntar todo mundo. E aí pegar a galera de Mos Eisley, pegar a galera de Tatooine, o pessoal de Alderaan, sabe? E fazer todo mundo, que eu acho que ainda dá para dividir bem certinho o que é cada estado com cada planeta. Dá pra, eu não vou entrar nesse viés agora, mas dá para fazer esse tratado aí claramente de quem é cada galera aí. Quando a gente volta no tempo, pensa em tudo que nós fizemos antes, a gente não faz a menor ideia. Quando o grupo começou, nós não fazíamos a menor ideia de que haveria uma adesão grande, assim, de fãs loucos e convenções que nós fizemos, mega encontros. Ajudou as pessoas a serem amigas. Essa era a nossa intenção desde o início. Era que, através de Star Wars, nós pudéssemos fazer amizades. Você tem toda a razão, R2. É muito emocionante ver tudo isso. Bem, acho que é hora de voltarmos para o Mestre Luke. Vamos indo, R2. We'll be right back.
participou também com fantasia de Marajá em algumas Jedi Cons também. Ele tem que relembrar isso. Ela não apareceu em nenhum filme ainda. Por que que tu escolheu esse personagem? Ah, porque eu gosto do personagem. Ela é assim, do lado negro, mais ou menos. E eu gosto, eu acho ela bem interessante. E me diz uma coisa, Brian, você como presidente do Conselho Jedi do Rio de Janeiro, como é que você se sente dormindo com um inimigo, se a sua mulher é fã de Star Trek? É, fã de Star Trek, né? E eu fico ouvindo isso semanalmente, porque... Mentira, eu não falo de Star Trek. Não, porque Star Trek é muito melhor do que Star Wars é muito chato. Né? Então... Chato, de novo assistir esse filme de Star Wars? Chato não, se você for colocar o chato na balança, eu diria que Star Trek é mais, porque é cheio de coisas assim. Star Wars é uma coisa mais fantasia. Star Trek é o mais ficção científica mesmo, né? É, entretenimento quanto E assim, eu acho que o universo de Star Trek é muito mais amplo, né, do que o de Star Wars. Então, não sei se dá pra comparar uma coisa com a outra. Acho que não tem muito a ver ficar comparando, não. Não, não se compara. Star Wars é melhor mesmo. Mais divertido. É uma coisa, assim, mais pra criança. Star Trek é pra quem é mais, assim, enfim, né? É uma coisa de preferência, assim, pessoal, né? Não tem como. Eles concordam também. Ha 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 ha!